Bock. Era uma vez, um velho morava com uma velha. Ah, isso de novo não. Querida. O quê? Asse pra nós, querida, um pequeno pão. Cola, Bock. Mas eu faço com o quê? Não temos farinha há alguns dias. Vamos lá. Passe os barris, barra as caixas. Tenho certeza de que encontrará a farinha suficiente. Que esperteza sua. Aspar e varrer, hein? Como o vovô disse, a vovó fez. Então, a vovó fez um colobock. Prontinho, quentinho. Fique aqui e refresque um pouco. Tá, vamos nós. Colobock, querido, onde você foi? Colobock, volte, meu querido. Então, Colobock estava rolando por caminhos e remendos e esbarrou em uma lebre. Eu? Eu sou uma lebre. Quem é você? Eu sou Colobock. É mesmo, Colobock? Aqui estou. Ah! Colobock, eu vou te comer. Não me coma, lebre. Eu vou cantar uma canção. Colobock! Ok, cante. Foi. Mas em voz baixa. Sou Colobock. Sou Colobock. Eu tenho uma crosta bonita e marrom. Das caixas eu fui varrido, dos barris eu fui raspado, misturado com o creme. Na janela eu passei frio. Do vovô eu escapei. E da vovó eu escapei. E de você, lebre cabeçuda, eu também escaparei. Não entendo. Ele desapareceu. Então o Colobock rolou para longe. E aquela foi a última vez que a lebre o viu. Colobock continuou rolando e rolando. Então, ele encontrou um lobo. Ali! Colobock! Eu vou te comer! Não me coma, lobo grande! Eu não sou saboroso! Eu sou onívoro!
E eu, bem, deixa eu cantar uma canção. Uma canção? De verdade? Yeah! Sou Colobot, sou Colobot. Tenho uma crosta bonita e marrom. Das caixas fui varrido, dos barris fui raspado, misturado com creme. Na janela passei frio do vovô, eu escapei. E da vovó eu escapei. E da lebre eu fugi. E de você, lobo mau, também fugirei. Você... Então o Colobot continuou rolando. Essa foi a última vez que o lobo o viu. Colobot! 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 Oh, nossa, que maravilha! Colobot continuou rolando. Então, ele encontrou um urso. Colobot, Colobot, eu vou te comer. Você tem muito tempo para me comer. Deixe-me cantar uma canção. Posso? Vá em frente. Mas não cante muito. Eu não comi nada desde esta manhã. Sou Colobot, sou Colobot. Tenho uma crosta bonita e marrom. Das caixas fui varrido, dos barris fui raspado, misturado com o creme. Na janela passei frio do vovô, ele escapou. E da vovó ele escapou. E da lebre ele escapou. E do lobo ele escapou. E de você, urso peludo, eu também irei fugir. Ah, você! Eu vou te pegar! Então Colobot rolou para longe. E aquela foi a última vez que o urso o viu. Você é tão fofo! E cheira tão bem! Talvez você também saiba cantar, não é? Sim, eu canto muito bem! Cante para mim, por favor, para essa pobre raposa órfã! Eu tô muito cansado. Eu te imploro. Ok. Sou Colobot, sou Colobot. Tenho uma crosta bonita e marrom. Das caixas fui varrido, dos barris fui raspado, misturado com o creme. Na janela passei frio do vovô, eu escapei. E da vovó eu escapei. E da lebre você fugiu. E do lobo você fugiu. E do urso você fugiu. E de você, sua linda raposa, eu também vou fugir. Oh, bravo, bravo, bravo! Brilhante! Sim, mas eu não consigo te ouvir muito bem. Eu devo estar envelhecendo. Venha sentar mais perto do meu rosto e cante novamente. Corra! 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 O quê? Sente-se no meu focinho.
cante sua canção novamente. Claro, sou Calabac. Antes que o Calabac pudesse terminar sua música, a raposa o comeu. É isso que acontece com as crianças que fogem de casa. Fim. E agora é hora de dormir.